Ciro, Ciro. Ronaldo Cachorrão. Ciro, Ciro da Checkmate. Ciro Xavier e Ronaldo Cachorrão da RC. Ei, RC, né? Thank you.
da picada. Foi eu! Eu! Eu tinha dado uma culpa de feito. Ele assustou. Ele é o que estava fazendo. Ele está assustando. A dúvida está assustando. Vai sair da lixa negra e sai daqui.